Eita, você tá de castigo. Quando seu pai chegar, eu vou falar tudo pra ele. Olha, seu filho está de castigo dentro do quarto. A professora me falou que ele anda com historinha de namoradinho do colégio. Vou resolver isso agora. Filho, o que a sua mãe falou é verdade? Você tá de namorada na escola? Não, papai, não bate em mim, não. Ela é bonita, é? Não, papai. Ela é bonita? É sim, papai. Vou te dar 20 reais, melhor 40, pra você comprar lanche pra ela na escola. Filho, olha, eu vou bater no chão pra ela pensar que eu tô batendo em você e você falar ai, ai. Ai, ai. Ai, ai. Oi, colégio é feito pra estudar, filho, não é pra estar namorando, não. Pronto, amor, já resolvi.